Victor Souza Dutra, eu tenho 19 anos e eu estudo na Universidade Federal do Rio de Janeiro. Quando a gente consegue colocar os jovens nessa realidade que a gente precisa aumentar o consumo de energia solar para diminuir a poluição, a gente consegue gerar novos cientistas, novos gênios que vão conseguir fazer o barateamento dessa energia e vão conseguir produzir mais e mais conhecimento sobre. Meu nome é Nara, eu tenho 12 anos e eu estudo no colégio CIEP Operário Vicente Mariano. E eu estou aqui na Universidade Federal do Rio de Janeiro, que a gente fez essa lâmpada, a luz solar. Ela é muito legal, porque a gente que fez, as tias e os tios ajudou a gente a montar. Ela é ecologicamente correta porque a gente não gasta energia. Ela tem um modo fraco, forte e desliga. Gostei muito. Oi, meu nome é Bruna Vitória Ferreira Vicente. Eu sou da escola CIEP Operário Vicente Mariano. Foi uma experiência muito legal, que foi uma coisa que eu que fiz e bem maneiro. Que eu vou marcar, porque eu nunca mexi com essas coisas de montagem, de montar as coisas, tipo, eu nunca tive uma coisa que foi eu que fiz, com as minhas próprias mãos, e é muito, uma sensação muito legal. E é isso, eu adorei muito, foi uma experiência muito marcante, que eu vou gostar, vou lembrar bastante. Que é muito maneiro você ver uma coisa assim que você que fez, e é demais. Meu nome é William, tenho 17 anos, eu estudo no Colégio Estadual Chico Anísio e eu fiquei muito contente de ter participado desse projeto, porque ele é um projeto que mudou a vida de muitas pessoas, é um projeto que traz inovação, é um projeto que traz situações e maneiras de mudar o nosso pensar sobre o uso de energias do nosso planeta. Quando eu comecei o projeto, eu tinha uma visão sobre o uso dessas energias, a sustentabilidade em geral, e agora que eu concluí o projeto que estou saindo, eu estou saindo com outro pensamento e também estou muito agradecida de ter participado. Eu acho que isso mudou a minha vida. Eu tenho 16 anos, estudo no Colégio Estadual de Caetano e participar desse projeto para mim foi maravilhoso. Foi uma coisa inovadora para mim. Quando eu cheguei lá na favela, todo mundo ficou assim, meu Deus, que legal! E foi uma coisa muito legal pra mim, tipo, minha mãe também ficou muito doidinha com isso. Foi uma coisa muito boa, eu gostei bastante. Usar energia solar é uma coisa cara, comprar placa é caro. E eu consegui isso de graça e eu sou muito grata por isso. Então, obrigada. Eu tenho 19 anos, estou cursando o segundo ano do Colégio Estadual Chico Anísio. Me proporcionaram um projeto no qual ensinaram a autossustentabilidade usando a luz solar, e isso foi bem inovador para todas as pessoas que fizeram esse projeto. Com uma visão diferente, levando esse projeto para casa, utilizando essa luz em outros lugares. Isso com certeza vai ajudar muita gente fora daqui.
Eu sou a Brenda, tenho 16 anos, estudo no colégio Professor Antônio Maria Teixeira Filho. E hoje participar da construção das lâmpadas foi incrível, até porque foi minha primeira vez montando uma lâmpada e saber que essa lâmpada vai ajudar alguém que realmente necessita é incrível. Tanto que a lâmpada ela ajuda o meio ambiente, que também está precisando além das pessoas, com a energia renovável do painel solar. Então é um sentimento bom, foi incrível a experiência. Os voluntários foram incríveis, uma ajuda enorme. As pessoas que trabalharam junto com a gente foram super legais. Então estou muito satisfeita e foi incrível essa experiência. Um projeto muito interessante é fazer com que o aluno produza alguma coisa para as outras pessoas, fazendo com que eles aprendam que doar é o principal nessa vida, né? É um projeto rápido, muito, muito fácil de ser executado, eles executaram de uma forma bem tranquila. Para eles, eu tenho certeza que foi um ganho muito grande, porque eles vão estar ajudando outras pessoas e aprender uma outra coisa de fazer, que eles podem ter capacidade também de fazer uma luminária tão simples, mas que para eles, só de apertar parafuso, encaixar as peças, foi muito interessante. Acho que deve ser um projeto que deveria ser replicado em outras escolas. Para a gente foi um prazer ter a nossa escola escolhida para isso, e que vocês levem luz para outras pessoas com muito carinho, com muito amor da nossa escola aqui.